No passado dia 28 de fevereiro, o Rotary Club de São João da Madeira realizou um concerto solidário na Casa da Criatividade, em São João da Madeira. O Concerto à Vida, que já havia sido realizado na Casa da Música no Porto, tem como fundamento a angariação de fundos que revertem a favor do IPO, mostrando assim mais uma vez que os rotários estão atentos às necessidades da nossa sociedade. Bom, estou presente aqui mais um concerto, uma porção dos Rotários de São João da Madeira, um concerto à vida, uma casa, penso que perto de 500 pessoas, completamente cheia. Absolutamente cheia. Estamos muito contentes com a participação das pessoas em São João da Madeira e dos redores e além também do Porto e dos outros lados. É um concerto muito importante, como sabem, estamos a tentar angariar fundos para a IPO. Uma casa que está a fazer tanto que é necessário na vida de todos nós que estamos a passar, nós e os nossos amigos estão a passar para a doença de cancro, não é? Muito bem, muitos companheiros aqui também de outros clubes, que já vi alguns aí, não é? Sim, há companheiros de muitos outros clubes também, isso é verdade. Vamos agora no intervalo, vamos ter ainda mais uma parte do concerto. Pelas reações está aprovado o concerto? Eu diria que sim. Eu gostei muito da primeira parte, as pessoas estão a dar-nos os parabéns e estamos à espera de ainda ouvir mais coisas interessantes e belas para a frente. E agora para a frente, os Rotários da Madeira, o que é que têm programado agora para o mês de março e de abril? Março e abril vamos continuar a fazer vários outros eventos na área de cultura, mas também agora estamos a apontar mais, para ser sincero, na conferência dos Rotários, que vai ser agora nos dias 22 e 23 de maio, a conferência do Distrito 1970. Vai juntar centenas de Rotários? Vai ser uma conferência do Distrito 1970 dos Rotários, durante 2 dias, será de sexta e sábado, dias 22 e 23 de maio, se não me engano.